Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura. Toca Livros e Editora Oxigênio apresentam Céu, um lugar, uma cidade, um lar de Edward MacAndrew Bounds Narrado por Sidney Martinelli Pinto Capítulo 1 Céu, um lugar Se Deus tivesse me falado, há algum tempo, que estava perto de me fazer tão feliz quanto posso ser neste mundo, e tivesse me falado que começaria a fazer isso paralisando todos os meus membros e me afastando de todas as minhas fontes costumeiras de prazer, eu acharia que este é um estranho modo de realizar seu propósito. E, apesar disso, sua sabedoria é manifesta até mesmo nisso. É como se você visse um homem trancado em uma sala, idolatrando um conjunto de lâmpadas e se regozijando em sua luz e, desejando fazê-lo realmente feliz, você apagasse todas as lâmpadas e depois abrisse as cortinas para deixar entrar a luz do céu. Samuel Rutherford. O céu é um lugar da região de toda a fantasia. Ele é tirado e colocado no campo do real, do local. As revelações do simples fato de que a morte não põe fim em tudo, de que a morte não pode entrar, de que o ser humano existirá por toda a eternidade, de que o futuro pode ser inexprimivelmente abençoado, este é o fato. Este fato pode ter muitas cores, muitos símbolos, mas essas cores e símbolos não são as coisas principais, nem pertencem a ela. O céu não fica flutuando. Ele não é feito de ar, de ar leve. Ele é real, um país, um clima, um lugar sagrado, tudo relacionado a uma localização. A garantia divina estabelece e afirma o fato. O céu pode ser uma realidade, mas simplesmente como um estado. Em sua localização e alcance, ele pode ser etéreo, volátil. A afirmação bíblica é de um lugar. Uma das principais ideias contidas no símbolo celestial, a de uma cidade, é um lugar, uma localização, um local definido, em contraste com o estado de peregrinação, incerto e temporário. O forte argumento em favor da afirmação de que o céu é um lugar é centralizado e agrupado em Jesus. O homem Jesus, assumindo a forma humana, o corpo que teve na terra, tem um lugar que lhe é atribuído, um lugar elevado. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira, e lhe deu o um nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Filipenses, capítulo 2, versículos 9 a 11. O qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos e fazendo-o sentar à sua direita nos lugares celestiais, acima de todo principado, e potestade, e poder, e domínio, e de todo nome que se possa referir, não só no presente século, mas também no vindouro, e pôs todas as coisas debaixo dos pés e, para ser o cabeça sobre todas as coisas, o deu à igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que a tudo enche em todas as coisas. Efésios capítulo 1 versículos 20 a 23 Esta excelência e dignidade é totalmente conclusiva de um lugar de elevada honra, ou melhor, esta excelência e dignidade é totalmente conclusiva de um lugar de elevada honra, o melhor, o mais majestoso no mundo celestial. Havendo Deus outrora falado, muitas vezes e de muitas maneiras aos pais, pelos profetas, nestes últimos dias, nos falou pelo Filho, a quem constituiu o herdeiro de todas as coisas, pelo qual também fez o universo. Ele, a que é o resplendor da glória e a expressão exata do seu ser, sustentando todas as coisas pela palavra do seu poder, depois de ter feito a purificação dos pecados, assentou-se à direita da majestade nas alturas, Hebreus, capítulo 1, versículos de 1 a 13. Tudo isso evidencia seu lugar como o lugar dos lares do país de Deus, cheio de mansões, o qual, depois de ir para o céu, Está à destra de Deus, ficando-lhe subordinados anjos e potestades e poderes. 1 Pedro, capítulo 3, versículo 22 Estas são figuras de exaltação e da localização de Cristo. São figuras de um lugar. Jesus quer que estejamos com Ele, para vermos e compartilharmos de Sua glória. Ele habita em um lugar. Um lugar que honra e glorifica sua pessoa e sua presença. Seu interesse não é ser entronizado e receber honra, mas está ali por nós, para preparar um lugar para nós. Pai, a minha vontade é que onde eu estou estejam também comigo os que me deste, para que vejam a minha glória que me conferiste, porque me amaste antes da fundação do mundo. João. Capítulo 17, versículo 24 O céu, na Bíblia, é representado como um lugar em contraste com a terra. A terra é um lugar, mas instável, inseguro, passageiro. O céu é estável, seguro, eterno. Não temos aqui cidade permanente, mas buscamos a que há de vir. Hebreus capítulo 13, versículo 14. Como é nítido o contraste entre a terra e o céu. A terra é apenas um estado de peregrinação, a jornada de um peregrino, a tenda de um peregrino. O céu é uma cidade permanente, planejada por Deus, edificada por Deus, cujos fundamentos são tão estáveis quanto o trono de Deus. Pela fé, Abraão, quando chamado, obedeceu, a fim de ir para um lugar que devia receber por herança, e partiu sem saber aonde ia. Pela fé, peregrinou na terra da promessa como em terra alheia, habitando em tendas com Isaac e Jacó, herdeiros com ele da mesma promessa. Hebreus, capítulo 11, versículos 8 e 9. A Bíblia revela o céu como um lugar. Ele é medido, tem limites estabelecidos, como um lugar definido como uma cidade, uma cidade murada. Ela tem um lado de dentro e o um lado de fora. O céu fica dentro da cidade. O inferno fica fora. Fora ficam os cães, os feiticeiros, os impuros, os assassinos, os idólatras. E todo aquele que ama e pratica a mentira. Apocalipse, capítulo 22, versículo 15. O céu é um lugar. Não etéreo, impalpável, deslocalizado. É céu. Vou, diz Jesus, preparar-vos lugar. João, capítulo 14, versículo 2. Isso significa localidade algo estabelecido o céu tem suas cores profundas e fortes seus limites no mapa de deus na casa de deus declara jesus há muitas moradas joão capítulo 14 versículo 2 a nova versão internacional fala lugares de moradia nas muitas moradas de deus uma devia ser deles um lugar um lar preparado para eles. Este era o consolo dos discípulos, entristecidos como estavam. Vou preparar-vos lugar. É o propósito e o fato referente à ida de Cristo. Nada pode ser mais simples, mais explícito, mais absolutamente honesto que esta revelação que lhes foi feita do propósito e plano de Cristo. É como se ele tivesse dito, a terra é um lugar onde vocês moram. Não podemos mais morar juntos aqui, mas Deus tem muitas outras moradas. Vou escolher um desses lugares para vocês. Quando estiver pronto, virei e os levarei para lá, e ficaremos juntos nesse lugar em espírito, para que onde eu estou, estejais vós também. João Capítulo 14, versículo 3. Unidos novamente, diz Alford, comentando esta declaração de Nosso Senhor, ele está levando seu povo para ficar com Ele onde ele está. Isso começou em sua ressurreição, realizada na vida espiritual, a preparação deles para irem a este lugar que lhes está preparado. Jesus usa o termo preparar lugar. O termo significa fazer a preparação necessária, deixar tudo pronto, uma figura extraída do costume oriental de enviar antes dos reis pessoas para aplanar os caminhos e torná-los utilizáveis. Jesus é nosso pioneiro. Ele foi preparar lugar para nós. Um lugar será preparado. Se antítipo foi Canaã, um lugar preparado, Israel não teve que preparar o caminho, construir cidades e casas. Cidades e casas já estavam prontas para eles. Eles não tiveram que fazer nada, exceto entrar, possuir e desfrutar. Assim como Canaã era apenas um tipo frágil do céu, assim também sua preparação foi apenas uma leve sombra da preparação que será feita para nós no céu. Uma cidade edificada por Deus, casas feitas, não por mãos, eternas no céu. Como Cristo se aproximava da morte, na última conversa que teve com os discípulos na véspera de sua morte, coisas importantes, as mais importantes, prenderam sua atenção. Ele devia comprometer seus discípulos com os interesses do reino. O céu era muito importante. O céu devia ser mantido diante dos olhos e no coração o tempo todo. Ele fala do céu. Sua profunda vida espiritual, sua santidade pessoal, sua habitação consciente em Cristo, tudo isso era muito importante. Sobre tudo isso, Cristo falou em Suas últimas palavras. Palavras sagradas, palavras santas, sobre a necessidade da vida em Cristo. E da semelhança com Cristo. O que poderia ser mais claro, mais esperançoso, mais conclusivo que a declaração de Cristo sobre a proximidade de sua partida? Seus discípulos estavam tristes e abatidos, profundamente tocados e deprimidos pelo fato dele os deixar. Ele desafia a fé dos discípulos e se liga inseparavelmente como objeto de sua fé em Deus. Pedro vê o céu como um lugar, uma herança a ser buscada, uma possessão que nos aguarda. Dificilmente ele fica menos extasiado que Paulo pela gloriosa visão, localização e certeza do céu. Bendito o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que, segundo a sua muita misericórdia, nos regenerou para uma viva esperança. Mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, sem mácula, imarcessível, reservada no céu para vós outros, que sois guardados pelo poder de Deus, mediante a fé, para a salvação preparada para revelar-se no último tempo 1 Pedro, capítulo 1, versículos 3 a 5. Este não é um estado impalpável, sem habitação local ou meramente um nome. É localizado, nomeado e definidamente descrito. João faz uma descrição do céu que o localiza. A descrição tem o objetivo de encantar, confortar e fortalecer. Depois destas coisas, vi, e eis grande multidão que ninguém podia enumerar de todas as nações, tribos, povos e línguas, em pé diante do trono e diante do Cordeiro, vestido de vestiduras brancas, com palmas nas mãos, e clamavam em grande voz dizendo: Ao nosso Deus que se assenta no trono e ao Cordeiro pertence a salvação. Todos os anjos estavam de pé rodeando o trono. Os anciãos e os quatro seres viventes, e ante o trono, se prostraram sobre os rostos e adoraram a Deus, dizendo: Amém. O louvor, e a glória, e a sabedoria, e as ações de graças, e a honra, e o poder, e a força sejam ao nosso Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Um dos anciãos tomou a palavra, dizendo: Estes. Que se vestem de vestiduras brancas, quem são e de onde vieram? Respondi-lhe, Meu senhor, tu o sabes. Ele então me disse, são estes os que vêm da grande tribulação, lavaram suas vestiduras e as alvejaram no sangue do Cordeiro, razão porque se acham diante do trono de Deus, e os servem de dia e de noite no seu santuário. E aquele que se assenta no trono estenderá sobre eles o seu tabernáculo. Jamais terão fome, nunca mais terão sede, não cairá sobre eles o sol, nem ardor algum, pois o Cordeiro, que se encontra no meio do trono, os apacentará e os guiará para as fontes da água da vida. E Deus lhe enxugará dos olhos toda lágrima. Apocalipse Capítulo 7, versículos 9 a 17. Hoje estarás comigo no paraíso, Lucas, capítulo 23, versículo 43. Foi a resposta de Jesus à oração do ladrão agonizante. Entrar na cidade pelas portas, Apocalipse, capítulo 22, versículo 14, representa um lugar. Da mesma forma. Preferindo deixar o corpo e habitar com o Senhor, indica localidade. Elias e Enoque estão com o seu respectivo corpo. O futuro do Santo não será impalpável e transitório, mas definido, limitado, real, assim como a alma e o corpo são reais. Os glorificados não serão peregrinos, visitantes, passageiros ou inquilinos. Mas estáveis, permanentes, murados, estabelecidos por título, por toda a eternidade, por um ato avalizado, assinado, selado, registrado de propriedade certa. Não serão inquilinos nem locatários do céu, mas proprietários. A patente do céu é de direito e títulos garantidos. De fato, ele é nosso antes mesmo de chegarmos lá. Ele é reservado para nós, é guardado para nós. Nossos nomes de proprietários estão gravados, incrustados no lar celestial. O céu é uma casa não feita por mãos, eterna nos céus, segundo Coríntios, capítulo 5, versículo 1. Um. Aqui o apóstolo está fazendo um contraste entre uma tenda, sua fragilidade, sua natureza temporária e a permanência no céu. Sabemos, diz o apóstolo, que se a nossa casa terrestre deste tabernáculo se desfizer, temos da parte de Deus um edifício, casa não feita por mãos, eterna nos céus. Todas as casas terrenas, por mais bonitas, caras e duráveis que possam ser, são feitas por mãos terrenas e estão sujeitas à decadência. As marcas de sua morte estão sobre ela, em seus próprios fundamentos. As casas no céu são construídas por Deus e são tão permanentes e incorruptíveis quanto seu construtor. Teremos corpos depois da ressurreição transfigurados conforme o modelo do corpo glorioso de Cristo. A transfiguração refinará e espiritualizará a substância de nosso corpo, mas precisaremos de casas para nos localizar como precisamos agora. Que casas serão essas essencialmente adequadas para todo uso, emprego e desfrute dos cidadãos do céu, dignas de Deus, seu construtor? refletindo a honra e dando-lhe glória por sua beleza inefável, magnificência e grandeza. Seja qual for o significado de casa nesta citação de Paulo, quer seja usado para representar o corpo glorioso que será a habitação e nosso espírito, quer seja para fazer referência a alguma gloriosa estrutura externa a nós, apropriada ao uso doméstico, como nossas casas, Trata-se da mesma mansão edificada por Deus para o Espírito, ou para o corpo e o Espírito imortalizados. É um edifício, casa não feita por mãos, eterna, nos céus. Ela será para nós, moraremos nela, um objeto de beleza e alegria, para sempre e sempre. Amém. Paulo novamente afirma a segurança e a confiança do céu. Temos, portanto, sempre bom ânimo, sabendo que enquanto no corpo estamos ausentes do Senhor. 2 Coríntios capítulo 5, versículo 6. O lar é sempre um lugar, o lugar do coração, o lugar no qual a saudade se retira e em torno do qual doces memórias se agrupam. Paulo foi levado ao paraíso, ao terceiro céu, Todas essas passagens e ainda outras têm, em intenção e espírito, um lugar. Lázaro foi levado pelos anjos e localizado no seio de Abraão. Na Bíblia, também se tem por certo o fato de que o céu é um lugar estável, permanente, atrativo, em contraste com a natureza variável e as condições transitórias de nossa jornada terrena. Se a descrição feita no Apocalipse de João for uma sábia descrição dos aspectos materiais do céu, o lugar é de uma beleza inigualável e requintada, incorruptível, sem mácula, que não pode murchar, reservada nos céus. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 4: Estevão, o primeiro mártir, era um homem cheio de fé e do Espírito Santo. Diante de uma morte cruel, de uma multidão furiosa, ele teve a visão e a paz do céu. Mas Estevão, cheio do Espírito Santo, fitou os olhos no céu e viu a glória de Deus e Jesus, que estava à sua direita, e disse: Eis que vejo os céus abertos e o Filho do Homem em pé à destra de Deus. Eles, porém, clamando em alta voz, taparam os ouvidos e, Unânimes, arremeteram contra ele, e lançando-o fora da cidade, o apedrejaram. As testemunhas deixaram suas vestes aos pés de um jovem chamado Saulo, e apedrejavam Estevão, que invocava e dizia: Senhor Jesus, recebe o meu espírito. Então, ajoelhando-se, clamou em alta voz: Senhor, não lhes imputes este pecado. Com estas palavras, adormeceu. Atos dos Apóstolos, capítulo 7, versículos 55 a 60. Jesus declara, Eu desci do céu. João, capítulo 6, versículo 38. Ele é apresentado na Sagrada Escritura como o segundo Adão que veio do céu. 1 Coríntios, capítulo 15, versículo Versículo 47 Temos muito a aprender com ele sobre o céu. Do céu ele veio, e pelo céu ele sofreu. No céu ele vivia, para o céu retornou. Nascer no céu, viver no céu, respirar o ar do céu, falar a língua do céu, esperar pelo céu. Tudo isso seria estranho se não ouvíssemos de seus lábios muito sobre o céu. Em linguagem familiar, ele constantemente nos impressiona com o fato de que o céu é um lugar. E são suas palavras em sua memorável conversa com Nicodemos, senão um contraste entre lugares, terra e céu, e sua própria identificação e localização? Se, tratando de coisas terrenas, não me credes, como crereis, se vos falar das celestiais. Ora, ninguém subiu ao céu, senão aquele que de lá desceu a saber, o Filho do homem que está no céu. João, capítulo 3, versículo 12 e 13. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.